Trabalho personalizado é um dilema. O desafio de atender conhecidos. A máxima de que nunca faça trabalho para um conhecido é um dilema com o qual muitos profissionais se deparam em suas carreiras. Muitas vezes essa recomendação vem acompanhada de uma advertência: se forem pessoas muito próximas a você, então nem pensar, pois elas nunca reconhecem o seu esforço. Neste contexto, um exemplo real ilustra esse desafio de maneira eloquente. Imagine ser um caricaturista talentoso e apaixonado pelo que faz. Sua habilidade é reconhecida por muitos, e as pessoas frequentemente se aproximam de você em busca de suas criações únicas. No entanto, o dilema surge quando amigos, familiares ou conhecidos se aproximam e pedem que você realize um trabalho personalizado como uma caricatura. Parece uma oportunidade perfeita para demonstrar seu talento, mas a realidade pode ser mais complexa do que parece. A narrativa do caricaturista destaca a atenção subjacente a essa situação. Como profissional, você deseja agradar seu cliente e atender às suas expectativas. No entanto, quando o cliente é uma pessoa próxima, como um amigo ou membro da família, a equação se complica. O caricaturista descreve o processo como encontrar um meio termo entre a visão do cliente e sua própria perspectiva artística. O meio-termo implica que, devido à sua tendência natural de exagerar características, o caricaturista se contém e cria uma representação mais realista, muitas vezes apenas uma cobertura de foto. Isso pode levar a reações diversas: algumas pessoas reconhecem e apreciam a abordagem sutil, enquanto outras ficam insatisfeitas e exigem uma representação mais caricatural. O problema não reside na diversidade de preferências, afinal, é impossível agradar a todos. O verdadeiro desafio emerge quando o trabalho é feito para alguém que não está pagando pelo serviço, como familiares ou amigos próximos que, por vezes, agem como clientes exigentes apesar da gratuidade. A ironia é que essas pessoas, muitas vezes, são as que mais rapidamente compartilham suas insatisfações com terceiros. A propaganda negativa ganha terreno com facilidade, pois é comum disseminar críticas mais rapidamente do que elogios. A natureza humana tende a priorizar o compartilhamento de experiências ruins, enquanto as boas frequentemente permanecem restritas a círculos mais próximos. O caricaturista nos alerta para a importância de considerar o impacto dessa situação em nossa reputação profissional. Ao oferecer um serviço personalizado a amigos e familiares, é vital estar ciente dos possíveis desdobramentos negativos. Essas experiências podem se espalhar e minar a credibilidade do profissional, impactando adversamente seus negócios e sua carteira de clientes. Em conclusão, o dilema de fazer trabalhos personalizados para conhecidos é um desafio real para muitos profissionais. Embora o desejo de agradar as pessoas próximas seja compreensível, é fundamental estabelecer limites e garantir que o trabalho seja avaliado de forma justa. Além disso, deve-se estar ciente de que críticas negativas podem se espalhar rapidamente e prejudicar a reputação profissional. Portanto, ao atender a esse tipo de solicitação, é essencial ponderar os riscos e recompensas, buscando o equilíbrio entre satisfação pessoal e profissional. O desafio de lidar com trabalhos personalizados é um dilema que merece consideração cuidadosa em todas as áreas de atuação. Obrigado por chegar até aqui. Deixe o seu like e compartilhe para me dar uma força. Um forte abraço a todos e valeu!